Feliz llamarse el vidente, bon bedin a Telenoticia, aveta 8 de septembre, amita Ivo Yanes, mandimi, Jenny Ray Dirks. Un feliz anoche televidente, la conozco misa de Biasin aquí con nos promen noticia. Aema Inta, estudiante nandi colegio arubano, atene un acción pa motivo con anta contra di algún regla nan novo, kusigun nan e reactor a tuma. Pero también, junto con acción, nan note de acuerdo con miner capelo a tuma su retiro, ya ku e tambita contra di algún di regla nan aki. Manuel Capello, un pensionado de 7 años acaba, ha tomado su retiro a base de alguna situación que está andando en el colegio urbano que no está de acuerdo con él. Y ahora, alumno nan ha tomado una acción, ya que también no está de acuerdo con alguna regla, y nan ha hinca el retiro de Capello también junto con la acción. Una de regla nan la música de pausa. Y de lo que se ha regla con el rectorado Abin, un día, por ejemplo, de pausa no más de música. El música no está sobre ningún gente. Al contrario, a mitad de la ronda, en mitad de para dor de música que toca aquí, tú eres mucho que no tiene iPod poni, pero eso tiene música. Durante la mesa no tiene iPod poni, es una cosa que tiene hasta más social. El problema, als u daarop doelt, wat er gisteren aan de hand was dat er in een pauze keiharde muziek gedraaid werd. En niet een beetje hard, maar ontzettend hard. Daar klaagden collega's over. Daar klaagden ook leerlingen over. Wij vonden dat niet gepast. Noemt u mij de naam van de school waar in een pauze keiharde muziek constant gedraaid wordt. Dat is in feite die directe aanleiding. En voor de rest, ik stel de vraag dan ook maar aan u. Wij hebben geen idee dat we ineens allerlei nieuwe regels bedacht hebben. La situazione è una mistura bisa, questa di Hawaii, e ademà si è stata in pausa, mi trova qualche problema. Per se è in pausa, non ti baja il sound un rato e tutto cosa normalizza. Però ben grite, non paghi cose e non magna. Un'altra regola, secondo il studente, è che non magna di papia, papiamento di in pausa. Però qui è il rector della Zilandia, e non sa di regola qui mes. Er is op Facebook een heleboel onzin gezegd over dingen. Om maar een voorbeeld te noemen, wij zouden bedacht hebben dat er op school geen papiaments gesproken mocht worden. Ik ken de regel niet. Wij hebben hem in ieder geval hier met z'n vieren niet bedacht. We zouden een lijstje hebben van docenten die we ons schouder gaan ontslaan. Ik ken de regel niet. En zo ziet u het gevaar van social media, dat allerlei dingen bedacht worden. Dat allerlei dingen een eigen leven gaan leiden. Zonder dat, en we hebben vanmorgen ook met leerlingen gesproken, zonder dat men precies weet wat er aan de hand is. In klas is het logisch. In klas noemen ze communicatie met anderen in Hollandees. Toen je vaak naar mensen doen een les in Hollandees, afvond het onze papiamento, maar we moeten het comprende bon. Maar mensen hebben het idioma, ons idioma die school is Hollandees. Dus toen het kwijt dat ik zei, maar even hard, de pauze, hun pauze. Dat is moet je naar een pauze, hè? Regla nan arriba e viajamento di havu vir, tambe manel capello no ta ota di acuerdo con él. Tanto manel capello y reactor ta donan opinión arriba e viajamento aquí. E viaje sta, se io regalo in dinamica, mi comprende, mi metto d'accordo con noi, per se io regalo in amiche implementata, regalo in just, con la bai just buona a favore di molti, e non quiero sei. Per noi, regalo è regalo, però è cosa. E cosa passa per un tempo che con regal e regal? Bota ha si algo pa e mucha nan. Bota si algo pa bo convenienza, pa sata ma fasi pa bo. Al contrario, dove Kiko, mi collega Sagarai, ami, na maniera non sta hasiele pa 10-12 anni largo capa, e la bai bon bon. Di combo sta bing a o siete scienza nan, kuta engelek, non mucho bon pa e mucha nan mes. Have a heart. Er is een discussie wij hebben een discussie gehad, meneer Davelaar en ik, over zeg maar de organisatie van de reizen. Het is nooit bij ons de intentie geweest om reizen te cancelen. Ik heb dat vanmorgen ook tegen de leerlingen gezegd. Ook dat staat dus op Facebook. Wij weten er niks van. Wij hebben alleen gezegd dat wij duidelijke kaders willen hebben. Wij vinden het, en ik noem daar verder geen namen bij, maar wij vinden het bijvoorbeeld onverantwoord dat mensen die een reis organiseren met heel veel cashgeld thuis zitten. Dat hoort niet meer in deze tijd, dat kan niet in deze tijd. Dat moet via de bank lopen. Regla mester 10, pero pa manier capello e mester ta den beneficio di alumno. Y para rector di colegio urbano,
Nada te worden así en contra estudiante nan. Claro que tengo que me sentir regla nan, pero regla me sentir juist. Ding samenwerken met hij ook andere member van de school die kunt een docent en ames en daarmee kun je moeten implementeren een regel van dit moet je doen en nada más entende juist en dat werkt positief dat werkt afreks wordt dat coöperatie een hende of een hende dat pidibo pabo hasiele dan vorm een decente en te papiando onderling oké una no está y una no es que llega pero de arriba obligado a hacer algo en dat bij niet cerca nos, niet cerca emocional en dat bij. Misschien moeten we het even scheiden. Kijk, wij willen als school dat de school een goede school wordt. Daar zijn we met z'n allen keihard voor aan het werk. Daarvoor hebben we een aantal afspraken gemaakt met het personeel, met onze collega's. Dat is één. Daar hebben in feite leerlingen helemaal geen last van. Integendeel zou ik zeggen, op het moment dat wij met collega's praten over onderwijs, sectievergaderingen organiseren, dan zou dat ten goede moeten komen aan de leerlingen. Het vreemde is dat nu op Facebook dat, zeg dan maar even, tegen ons gebruikt gaat worden. Dat is heel vreemd, terwijl dit helemaal niets met de kwestie te maken heeft. Meneer Capello te explica di con el tuma su retiro. Tende, dat toekomst tegen een final. Ik zag het in dat moment met hem oké. Mi no puedo trabajar más, me dice ni va a sentir frustrado de las cosas que pasan, entonces mi que va, me está comprendiendo, hace un pariente me dice, bota yo es verdad de la mucha nan, pero mientras así es contra la mucha nan, es cosa que un tiempo bota me dice, ok, esto es genoeg geweest. Mi que va, no para mi beca siento la televisión, pero me dice otra cosa, no está, me dice así. Mi que va a viajar un tiki, lo que me no puedo durante 35 años. Me está trabajando en la OPA, me quiero seguir trabajando en el BCI, entonces me también voy a tener mucha nada para generar un tiki más de edad. Para vos. Apunta el rector Timmermans, Kiko prospera a vos mañana en adelante con el colegio urbano después de la acción. Nou, ik hoop dat het rustig blijft, en rustig blijft omdat we gezegd hebben. En misschien is dat iets wat de afgelopen jaren minder gebeurd is. Wij willen natuurlijk met leerlingen praten. Dus we hebben eigenlijk vanmorgen. Tijdens het gesprek dat we even met leerlingen hebben gehad, gezegd dat we de leerlingenraad weer nieuw leven willen inblazen. Die is er wel geweest, maar die heeft een beetje een stil doods bestaan gehad. Dat we weer met hen gaan praten en kijken wat er wil. En dat zal ongetwijfeld betekenen dat we het niet altijd met elkaar eens zijn. Dat kan, hè, maar dat heb je. Hè. Wij hebben ook het belang van de school en met al die leerlingen te dienen. Maar goed, als je met elkaar praat, en dat is eigenlijk ook mijn boodschap van vanochtend. Als je met elkaar praat, had dit ook vanochtend niet hoeven gebeuren. Il Parlamento ha preso anno parlamentario nuovo 2005-2006 avema inta e non sa transmitir saki den su totalità. Però per snan ku no pora sigue saki nos din un sinopsis di con ema inta bai. Algo promegu GSORE, auto di Sua Excelenza Governador ta cerca edificio di Parlamento, na onda un peleton di mariniers a cabiasi preparación pa inspección di nos Governador. Ja un delegación di Parlamento ta ribe pa e sala di Parlamento na onda et elabora, ribe punto nan principal di atención di Gobierno. El concepto di sostenibilidad ta expande su mes ribatur terreno. Também é um de finanças públicas, com o fim de chegar a finanças públicas sustentáveis de um tempo relativamente curto, sem causar desbalança econômico, laboral e social, o governo segue tomando o passo necessário para chegar ao ponto de presupuesto balançar. Junto com o Parlamento, nos arregla nos próprios superfície financeira temporal. Según norma nan ku nos mes astipula, mes cos ku otro ley nan ku awardo introducido en el cuadro de desarrollo nan global pa crear un sistema financiero más sano, controlable y transparente, gobierno de Aruba a fortificar el colegio nan alto de Estado, manera parlamento, controlaría general, consejo consultativo, y así invertir de nuestro sistema judicial. Del turismo, nos ha surpasado la cifra de 1 millón de visitantes por año. Y año aquí nos lo llama Bombini, na más turista ainda, y la entrada para cada cámara disponible lo sigue subiendo.
No mesmo momento, nossa sigue busca atividade na novo para nosso país e ta sigue revisar oportunidade na co historicamente a sostener nossa economia. Fator importante ta é hecho co Aruba tiene capacidade para transformar su mes de centro de conhecimento de qua governo, comércio e enseñanza ta uniforça e compartir conhecimento para elevar nosso nível de desenvolvimento. O governo de Aruba lo sigue com a execução de um manejo dirigido na revitalizar e fortificar nos bairros, onde brinda a habitantes a facilidade necessária. Centro multifuncional para serviço público de diferentes distritos lo dona aporte importante de ESAC. Mais atividade em bairro lo contribui na manejo integral para a juventude. Manejo de governo lo enfoca para seguir um treinamento para esnan que exercer trabalho voluntário e lo estabelecer rede de voluntário especializado. Lo executar a seguinte fase de projeto nos atarde, que lo brinda atividade e guia para jovens depois de escola. Lo continua que trayecto de formação social e lo evaluar a possibilidade de introduzir trayecto paralelo para a gente mulher. E de três componentes para por criar prosperidade compartir e sostenível da criação de sociedade mais saludável e ecologicamente responsável. O programa de conscientização e infraestrutura mais adequada nos provisa que nosso país a começar a mover. Nos por constatar aumento de quantidade de cidadãos de toda idade que está praticando deporte ou está fazendo exercício de base regular. Isso aqui está logro significante de cuidado de saúde de nossa comunidade. Com o tempo, isso aqui lo traduzimos isso também de redução de enfermidade e lo contribui na isla mais saudável. A responsabilidade única que parlamento tem e o instrumento constitucional exclusivo que tem na sua disposição, sempre, necessita no serviço de nosso país e nosso povo. Não se serve para reconhecer e integrar o diferente ponto de vista que está viva em comunidade riba tur tema, tur, pero tur outro interesse está completamente subordinada na ESAQI. Mita expressar o desejo ferviente na tur membro de parlamento e na tur como líder político de nosso país, que não lo guia nan seguidor nan para o sucesso na recién divisão, agressão, violência e destruição de propriedade pública, jamás, pero jamás volver a repetir. A combinação de expressão livre de opinião diversa e aceitação de decisões democráticas é essencial para a estabilidade de nosso país como democracia ativa e assertiva. A base de democracia é debate e diálogo. Vamos usar nossa energia para democraticamente compartilhar e conviver mais com o outro. Saquita algún de punto nan principal que ajala atención den el discurso de su excelencia gobernador Fredis Refuñol. Rubén Trapenberg, para Telenoticia. Na apertura de año parlamentario nuevo, anota ausencia de fracción de MEP en su totalidad. A fracción no amanda ningún aviso na presidente de parlamento de motivo nan kunanta botatín pa nota presente e presidente de parlamento a tomar nota de posición de MEP de medio nan de comunicación. Marisol López Strom tajanya que se botín cualquier punto de vista e lugar pa treseta precisamente den a sala de parlamento. E me tem que dizer, isso aqui é contraste grande na tua trabalho com nossa binta raça como instituto imparcial, como parlamento, como instituto, que não somente há um logo novo, que está representado nos 21 membros, mas também nós estamos trabalhando muito duro para independizar nosso parlamento de Aruba, para ser mais forte, para nosso trabalho de controle mais melhor. Que, mientras que trabalhamos para dentro progressar, nós temos uma situação difícil e o que está de lamentar ao está assim, que nota 21 membro parlamentário tem presente,
ayer na reunión público también para elegir presidente y vicepresidente del Parlamento estaba también escos. Me quiere lo que está importante para tres para adelante está para acorda con ellos nos como miembro del Parlamento tiene trabajo para cuidar nos leyan para guac para nos tener nos mesna lo que tienen leyan aquí nos mesna también como persona. Nos extrañame si hago en miembro del Parlamento está visa con una nota bien nos mesna un cas nos mesna un Parlamento que está el lugar de pueblo visando con el lugar lo nota safe. Siendo que en el mismo momento, Botajaña está bon, sí, por ejemplo, va a protestar en un centro de justicia, entonces dice que cualquier lugar está libre, que destroza el edificio aquí y que comete acto no castigable. Ese es algo, un contraste muy grande. Y me quiere, como va bien, cada parlamentario que va a sí, a dar honor a lo que es el Instituto Parlamento. Por eso, como va bien, no obstante, colonia político que portín, o diferencia de opinión, está va a hecho. Conocen un parlamento camino como deputí democráticamente. No está todo el país, manebosa, hoy en día tiene esa aquí. Hope este país en que está angelá, ojalá, no importa tiene un sistema democrático. Y no tiene y tiene gente que aquí bre. Para lo que de fracción de MEP, ¿nan a avisar de ayer para hoy el motivo por el cual no había hoy? No, oficialmente, en mí como forzeter de medio de comunicación, y me te quiere con que va bien en nuestra sala, en nuestra casa, que mentores están con te ahora presente tan nos invitado como parlamentario nan y me te quiere ya ahora que acto nan aquí bota mostra bo mesco bo no te respetaba bo mesco un instituto un vez más e trabau ta kiden e trabau no ta pa bringa ribacaya e trabau ta aquí den parlamento pa usa e herment nan con nos tin constitucionalmente e pa hasi nos trabau y awe obradora bise hopicla den su speech, la enfatizza un candidato punto, però la paro un rato quieto tambe, natura è succedito nel ultimo siman, e dona un mensaje che è algo che non mi si succede nunca más, e mi che agrega acerca che non mi si guardo appoggia tampoco per ningún miembro di Parlamento. Gobernadora ilustra lo cual que pasa en el último año en aquí con Aruba y una no está bayendo. Sin embargo, así en mesa sin falta de situación financiera. Esa es la impresión del presidente de Atia, Henríquez, que está presente en la apertura de año parlamentario. Mi mesa sin falta un poco más de la situación financiera, pero me quiere, ¿sabes? Se lo vi en la camina. Okay? Pero ya, yeah, todo está positivo. Non so passo dove basta, turbulenze ultimo anno e ultimo settimana anche e mi chiede che noi stiamo adelanti torno più reto e noi lo mettiamo a conjunto noi lo possiamo overcome e vai adelanti. Come governatore l'ha menzionato anche il hub e Aruba mi sta funzionando come un tipo di hub come organizzazione che ti rappresenta una donna di lavoro e industria generale in Aruba. ¿Cómo se mira aspecto hub? ¿Está para otra compañía de exterior, para sobre nuestra compañía en la mesa? ¿Tiene función de eso aquí? Oh, me da que está para toda gente, me da que está algo para isla en general. Again, es algo nuevo, bueno, no está para ir a hacer eso de un día para otro, de tomar años y no décadas, para buscar echt un suceso grande. Gele. Poco semana pasada, usted tiene A-Tech en Aruba, para buscar que se está todo mucho young, con startups, con ideas. Y se observa que ya acaba, está, me importa parte de hub. Obviamente no estaba hub como algo físico, warehouse, una fábrica, no necesariamente CITC. Mi te quiero Aruba sirve un niche de, para diferentes partes del mundo, de la región aquí. No necesariamente no estoy competir con Panamá, o Jamaica, o Cuba, pero tengo otra cosa que nos puede hacer. Pero la única manera que puedo hacer es a de organizar eventos, support ATEC, support TEDx, para no solamente compañía local, pero también compañía de FOPO, BIN. Anto aprovechar de esa que nos conozco como gobierno, como Aruba 13, incentivo fiscal para compañía para establecer que sea un headquarters, o sea, no comportaste una fábrica o algo, pero make sure que ganen aquí con ideas innovativas por sentirme más confortable en Aruba y usar Aruba como base o como parte de un proyecto. Il leader di fracción di Democracia Real, Andin Becker, tajanya kutin hopi repetición de discurso di gobernador Fredis Rufiñol. Et enfatiza que ya Aruba tin 6 años ta escucha di energía renovable y que Aruba ta baibira un hub. Sin embargo, su argumento ta kutin 6 años ta bien de historia aquí, pero no ha bin ni con un ley pa parlamento duna un base legal na historia di energía renovable ni tampoco di hub. Eigenlijk. Il governo in 6 anni sta organizzando seminari con il settore privato anche per Hasi, però il governo non sta compiendo la sua tarea di presentare un monopolio, di poter presentare lei per sostenere e visionare l'OSI e SEI, non sta tenendo nada, tampoco di rifineria, con cui va bene,
Está o pilar econômico grande, que acaia fora que não, a nossa pera de 5% do bruto nacional produto e roupa e emprego na de qualidade tribo e treino na nossa tem net nada, tem a visão que o governo a escreve para o governador. Está de lamentar, trove que nós está bem que não tem sala que não para escutar, uma repetição de mês, uma história não bonita, que o dia já é, ou lá não materializar no mês, porque não está materializando no mês, então, fora de sei, nós não estamos com a base legal, não estamos representando. Sei, então, é preocupação seguramente, então, nós não estamos com a base legal, da visão da linha grande para expressar para o governador, mas tem o presupuesto mês 2016, de qual nós temos um preconceito um semana e meio passado, mas começou a apresentar de forma oficial no parlamento na próxima semana aqui, e dentro do nosso BIWAC, está com, em detalhe, a visão que Nana não vai materializar esse mês. Nós temos um enfoque também para a educação, e pergunta está mirando com o colégio, tem protesta, obviamente, precisamente quando atender com a forma de nossa educação, aparentemente tem um focus riba holandês, que está bom, mas aparentemente que proibir papiamento dentro de outro espaço que tem a ver com o colégio. Enfoque aqui riba a educação está necessário? Bom, a gente quer que na final do dia a Aruba nossa viva, Deus, a gente quer seguramente nós dar valor na nossa língua, com nossa nasce com ele. E está com o holandês também, que é da roupa importante, mirando que nossa língua está na holandês. Esse balanço é mesmo agora, já, e enfoque para a educação em todo caso, vindo para o discurso do governador, também tem roupa de repetição em dia, Deus, roupa de término de economia, de conhecimento, etc. Tudo que nós escutamos há 6 anos acaba, mas pouco custa materializando isso mesmo, então 6 anos que está caracterizando o governo que não de dois de senhor Mike Eyman, que agora que não tem 2 anos eigenlijk netamente não governar, está dando leis na rondo mundo e basicamente dando atenção mais bem na a diferença de opinião que ela tem com o reino e com agora que não, em todo caso, tem o discurso a bem aceitar que ela impõe o mês dos ribos do governo a pôr na mês bom de curatela. Líder de fracção de AVP, parlamentário Baba Herdei, queda agradavelmente surpreendido com o discurso do governador Freddy Strafagnol. E também com o governador a purba de rinca vários aspectos tão importantes de um discurso e te elogia o governador Paesaki. Especialmente Sibuac, que está sucedendo no nosso país, desenvolvimento financeiro, econômico, turismo, social, ensinança, infraestrutura. Governador Apurba, você rinca tudo de um discurso, que não está fácil, um elogio, ante ele rinca de tudo de capa de sustentabilidade, de fazer a Aruba mais competitivo com a região. O sea, lo que le dice es que tiene un desarrollo internacional de competencia más fuerte en Caribe, mes, para turismo, apertura de Cuba, cultura de Médici. El gobernador también se tiene que e inversión en que Aruba está haciendo, en infraestructura. Le menciona WAF, le menciona Green Corridor, posible mencionar el hospital, la avenida Waterfoss, la renovación de barrio, la escuela. ¿Para qué está? En nota GISPA gasta placa. Cada um de inversões, não somente de criar, tá bom? Para fazer nós mais resistentes para caminhar de para fora e para criar mais oportunidade para dentro. O governador capta tudo o tema de sustentabilidade que está conduzindo na caminha para mais uma comunidade mais forte, mais justa, que está bonita. O que me está aí também de remarca que o governador não tem atenção na ensinança, tá? Ela visa que a ensinança tem um rol importante, literalmente ela visa mais estudante que chega a nível mais alto de conhecimento, também roupa não e me roupa Aruba. Exatamente o que nós afirmamos como programa, como partido e como fracção da sua música de nossa orelha. Finalmente, o governador, como papiano, como chefe de governo e como representante de reino, em seu intenso discurso, ela mencionou palavras de desaprovação para a violência, a agressão e a destruição que atumou lugar recentemente. Ela disse que o parlamento e a assembleia de representantes do povo é símbolo de democracia. Então, ela disse que jamais, ela repetia a palavra, jamais, o que sucedeu, tem mais de sucedeu no nosso país. Que mesmo com uma clausura com a imensa que era surpreendida, sendo explícito e desaprovação, tá? E a mim agradavelmente surpreendi e satisfeito. E maneira que nós sabemos agora, a UE nos acerca onde é parqueiro Wachter no centro da cidade para Sina Puntre com esta experienciando a implementação de um sistema novo de parqueio.
Ele vai hope bom, mita canarond, mita dona hope informação a ribe machine sobre a nossa conscientizando ainda e persona nan compra traha e machine e também ora mita canando anto se tem gente nan que para mal de vac anto nos tapone babisa mane boways mostrando nan que falta nan da hasi a ribe tinha nos ta nota também que cuta e falta e número de vac, ok? Baudi tinha nos tapone nos inicial. Também me topa com gente que está para malo de caminho de zona na caminho com um gente inválido me separa não está para me tapar na plisi não por move vai para outro caminho então não está vai sem nenhum problema okay? E pergunta mais frequente está como para trabalhar com a machine então que comida precisa na machine da mais fácil diz na mesa segue a instrução passou para a machine me está precisando o que para borrar-se. Anta bing nanta acercami ora mita kanando anto nanta puntrami tocante con eta bai angelot y mita duna na explicación. Tambe si nanta cerca di machine mi mesta llega cerca di nan y puntra nan si nan a comprende con betraja que machine mayoría di nanta duna mi reacción positivo. Y a joven anco ta participando de trayectoria di formación social a pasa de nan promé parti in anta entusiasma pa sigi que programa. Nanta sigur que formación social lo ayuda nanta mejor ciudadano mayan. Nosa mak me compa biba ku otro, eto ta un tiki struggle promé siman, nosa bai mundi nan, so bai tres mundi, no dos mundi, ela bai un tiki duro, pero ela bai bom to. Me to bai caspa, ya, me binja luna bec, comente positivo para começar bem, como não é? E a você me tem de bisa vai casa um tique para relaxar mente um tique uma drenda que tem me joana assim me no para lá que mas aí dois dias de lá que se no hospital pero já é tão experiência nova não e a me tá querendo me olhar também também tão força para mim para me seguir para adiante que tem não agora me tá dom me para pensar e bater sabe por sim eu pico se agora me ajuda também por crescer me por sim é o que mais sim aqui dentro me toma começa a pensar coisas outro compa dry om com gente não com amigo não compa biba junto e não rabia para qualquer coisa sim a compa dele que rabia aí tem parte fácil tem parte difícil para aí eu tenho que dizer dele com ele antes se que vai de lá não tem que ir treinam quando põe mais fácil é tão parte mais difícil de maneira e pensa minha essa câmera você problema de tal. O amigo meu ainda que não me chama, eu estou full outro, que não é muito assim, não tem o que é, porque é o que não quer, mas assim, sem agarrar a disciplina, com os cubos de nós, com o bidão que não está, tem. Me sinto me curto, me tem que dolor, pero, de tudo treinar, pero, já, me sinto dolor, duje se você, me meto para acabar o programa aqui, de assim, me tem que mandar dolor, me tem que manter todo o meu cabelo. A minha é classe hoster, já, tu. Nós temos discussões, pessoal, já, tu gente tem diferente opinião, pero toque no velho, nós temos que buscar maneira de toque para trabalhar junto, para nós acabar o programa aqui junto. É mais difícil, tá, é treino mental, pessoal, é físico, é do outro lado por alto, pero se você tem é treino mental, tu logo vai estar para sempre. E maior não dia jovem não também está satisfeito com o programa de formação social, já que não admira cambio não de não ajudam, e jovem não mês também de não mês passou não admira com ele ajuda não desenvolver positivamente de nossa comunidade. Para mim está hope gratificante, está orgulho, me ajudam e hope muita aí a chance aqui. Passou a nanta senha disciplina, nanta senha compa defende su mes, un mañana, cosa que de pronto a no está exigiendo en la casa, pero a no está worry con ese, a quien han talked en cuasi, ni tan jope orgullosa y agradecida por la oportunidad aquí. El primer instante que era bien a quien han, él había empezado a madi, o sea, me avisa de incubir. A woke él avisame, no, esta va y pe, esta queda, su actitud cambia, no está manera agresivo. Turcos DJ me está reparando, él hace un cambio hopi grande en su cara, en su smile, y ganas que tiene de seguir, aunque ganas de ir a casa, pero toca y quiere seguir, eso es importante. O sea, aquí está un paso hopi grande que la duna,
Y mi ta pensa que siempre voy a tener como un chance y cada cosa que nanta hace, voy a para ahí en duro y para bien, pues, ah, voy a hacer bobés, pero también tengo cosas que nanta tengo hace, ¿no? Ley tal ley en la casa. Ahora me voy a papi con ella, con ella va, se la va bien, que con ella, y ella avisa a mí que la gusta, que está bien all the way. E mesmo agora que era drenta, agora que ano passado e não vai escolher mais, e agora é me avisar-me que é drenta. E agora eu me avisei, eu me apoiava se você vai. Então, assim, ela é drenta e ela gosta, e me estou muito contente. Muito contente. A gente está dia que eu moro na minha caserna, para não ir na ajuda, mas se três semanas. E está um dia muito bonito, muito emocionante. Onde que eu vou estar, agora eu moro na caserna que eu vou ir na ajuda, com lágrimas na ovo. Não somente eu moro, mas eu vou ir também. Passou que, como eu vou vir, está uma fase mais difícil mesmo para mim, para mim três semanas. Quando eu vim aqui na caserna, eu estava para mim, eu fiz treino, acostumamento com o grupo, como para trabalhar com o outro, e com a vida de caserna, eu estava. Para três semanas, eu estava sendo mais duro para o Robin. Então, está bonito para o que, em verdade, o Robin está. Eu tenho um prazer em que não está assim, eu tenho um prazer mesmo, mas eu não tenho que também na cara, na expressão, não paco, não estou muito orgulhoso de mim. Está muito chiquito, três semanas, mas eu acabo de botar o câmbio, mas não grande de mim. E a maneira que nosso papai é maior, para seguir em força, isso é muito importante. Paco é a parte positiva que está vendo bom que eu não para seguir em força. A Okina anda seguir que é parte de training, e também está mais intensiva a Okina, mas eu acabo. Eu hope não sabe basta, pero a Okina não está passinha, hope mais. Mas nem quando mencionar, é que ele está mais alto. Então, Paco, a Okina, na mesa se acaba com o nosso drive, então, é quando a mesa vai um tique mais ligeiro, e maneira deve ser. Então, é três semanas que está seguindo, também tem mais money, mais tempo que não está passinha mais coisas. E também, arbeio, não está mais relação espiritual, não está mais team challenge, que é parte que não está mais curso de aggression regulation. Training, também a parte nós vai acercar diferentes instâncias, mas a família planeja, a fala também para papi, diferentes charlas na que é hobby na Kinana. Januari, eu tenho outro grupo que eu comecei com o trajeto aqui e acaba a inscrição de abrir. Se tem jovem ou maior que eu quero para não participar em formação social, por tomar contato com o SVT na telefone 522-5352, me te repetir, 522-5352. O Ministério de Cultura tarriba um trajeto de renovar museu e edifício monumental tour round de nos isla, engrandecendo assim a nossa cultura. Da de forma a que dá esse esforço grande para conservar nossa cultura, nossa história e nossa identidade. San Nicolás está rico na história, na costumbre e na nossa tradição. Também é quadro aqui, o Ministério de Cultura está uniforme com o setor turístico para mirar como junto por logra, não somente para restaurar o edifício, mas também para criar atividade e fluxo de visitantes interanha. Há diferentes projetos que você vai tomar lugar agora aqui em San Nicolás. Você vai estar, por exemplo, o Industry Museum, que você vai se assumir de monumento restaurado que nós conhecemos como Water Torn. Também um edifício que conta a história de não somente San Nicolás, mas a história de Aruba. Um outro projeto vai estar Community Museum, que a sala de da imprensa, que eu vou seguir e pensar aqui, que vai tomar lugar outro ano, na julho, da onde o projeto aqui cumpre sua restauração. Tem Community Museum, que tem a ex-Nicolás Store, que também tem sua história rica. Este monumento em fontes a cumprir o edifício de Nicolás Store, for de família Nicolás, mais ou menos um ano e meio passado. Na combinar com arriba, lobin um museu, pero a boa uma atração para o público. Nana decidi junto com nós para pôr um café chiquito aqui nana para gente por topa para com outra geração para jovem para gente grande tu gente de San Nicolás de gente da Aruba e tu resta por mix mingle aqui nana e essa aqui está um community museum de verdade. O projeto na nossa Nicolás lo inclui carnival museum de ano 2017. Vários outros edifícios e ideias criativas,
tour para promover mais cultura, mais arte e artesania. Também tem um projeto de crafts, que é encargado de artesanos e artesania local, que tem de duas dependências na São Nicolás. Então, você vai criar um workshop space com artesanos que traga arte e artesania local. Vou por mim acerca, vou por como você traga, vou aqui que você inspira e que você produto que você traga. Para o ministro Otmar Odiber, é importante conservar o edifício histórico dentro do distrito de nossa isla e banda de G conservação, percurar para ter evento e atividade constantemente de lugar aqui também. Assim, nos torna a conhecer mais e queda corda arriba, nos raiz. Loto, a loteria de Aruba também sabe que a seção de deporte de ação está começando. Softball a iniciar e a dar honra a uma pessoa que dedica roupa aia no deporte aqui representando o grupo de Calabas. Está papi aqui o senhor Tico Kelly, ministro Paul Cruz, como habitante do norte, a iniciar o torneio aqui de softball. Para mi persona, seguramente como un ciudadano de North, esta bonita, esta importante para estar presente hoy, para mira un juego de softball iniciar un torneo dedicado a una persona, un viaje más, cuaja se hopi para organización aquí, pero también para el torneo que está guardado organizar, sea Copa North, sea diferente de torneo, señor. Tico Kelly, un fuerte aplauso para vos persona y una palabra de danke también de parte de Tour Snack que están presente para vos dedicación a nuestro pueblo. Nos trae ropa duro, nos trae ropa y un draft de Tico. Tico nos trae duele de DJ, pero es una sorpresa que en el último momento nos trae nos obligado de decirle la verdad que el torneo está dedicado a DJ. Y a ver nos avisa que Calabas tiene 37 años de existencia, gracias a su persona. Caballeros, maridos, un amor observar. Calabas está en plena construcción y es aquí, ministro Cruz, gracias a Hammershot Baseball Organization, que ponen en corazón de Calabas. Dentro de un par de años también a Hammershot Calabas, Calabas Hammershot. Gracias a Angan, nuestro país está construyendo para nos ampliar el ballpark, pone manera debe ser, que brilla trove manera siempre. Un viaje más, mi nos hace de representante de Hamshack y Ribanan, pero de corazón nos quiere agradecer, danke, para tu presencia, Román. Me saco porque te amo de corazón, amo de Nord, Westfield, ¿no? Westfield, todo de Westfield. Un viaje más del nombre del gobierno de Aruba, del nombre del señor Mike Eyman, que hace petición para no estar presente para apertura. Un palabra de para bien y danke un viaje más para turbo aporte de nuestra sociedad. Muchas gracias, Tico. FCCA, Frank Barreño, junto con el gobierno, está trabajando en Bafeld en cada barrio para cada joven hacer recreación y deporte. El primer barrio que lo comienza con el Tabuchiri. Nosso direito tem um diálogo com o FCA sobre o tema aqui e nos põe um candidato de bairro que o FCA tem Roupicás de Angele para nos poder desenvolver a cancha de futebol de hierba, de maneira que nós temos, no momento aqui na Aruba, na Jaburibari, na Brasil, na Piedra Plata, são de Britânia, a Itália está abrindo uma La Fama e o governo junto com o FCA quer introduzir provavelmente um candidato de 10 de projeto na arquitetura e barro na Ronde Aruba. Isso aqui está um de promena que nós estamos junto com a FCA, nós estamos muito contentes, com Popel, José, Paula, senhor Rafini, tudo está de FCA presente, hope, hope, danke, e companhia de senhor Franklin Barreno também, hope, danke, para colaborar conosco, para fazer isso aqui possível, tem hope, experiência de parte de RCA, nosso UAC, de senhora Costa, um esforço grande que agora sim também para desenvolver uma riba própria força. Está bonita agora que a equipe na maneira, nosso UAC na Britânia e na RCA, na MES, uma iniciativa para não unicamente trazer Felna Grande, mas um chiquito aqui também, o UAC tem hope e hope interesse pela
para o governo, isso aqui é importante, para sobre o jovem não tenha um caminho para distrair na mesa de um sentido positivo, um fel de erva, uma maneira de turdia, e a gente tem um tempo barrio, então é importante. O jovem não tem que ir, o jovem não apontar a mim, mas eu não tenho que ir na karting, e não tenho que ir interessar para o fel aqui, por bem claro. A intenção está para bem claro aqui, se é por, agora por nível de função, aqui está algo que nós temos o ACO e companhia de construção, o qual também passa, promete trazer a muralha, a fundeche, depois também um flúor de betão. No flúor de betão também tem um sistema de irrigação para a água jove, a riba e erva, para a água por baixo, e depois também a pedra que está mole, que agora vai ter a erva riba de. E também um rec bonito também, para o jovem não ter que pegar bala cada rato. E tem uma proteção também para o jovem. Mas o Xen Mucha, que era um cancha de futebol de Nambário, de Buxiri, aí chega de raça uma atividade cava de futebol e não te promete para um cancha novo. Tem anos que acaba com nós tendo emocionante indicar que o não quer. Não tem outra fase, não tem mais lei que o não quer. Nós temos diferentes outras atividades. Na atividade que nós organizamos durante anos, mas na queira pedir e anos aqui e mensagem que está dando louco e claro, nós queremos futebol. Assim, na raça que na julho, nós acercamos o barrio e nós dois, nós chegamos a um commitment com outro, então nós organizamos e a atividade que está tendo para o jovem, que está querendo futebol. E está dois dias muito exitoso, e muito não estamos com não quer jogar, e tem complexo aqui mesmo, tem mais ou menos uns 120 muitos, tem 20 anos de papel de hora, e tem 27 anos, tem 147, 167 Robin, de etatina que nota traha com ainda para escola, etc, etc. E cada piaja é nanta indica que o futebol não quer. E nós temos um wijkbeheerder te traz 4 horas para dia, tour dia, and de wijkbeheerder mais seita e persona com mais tanto da hanha e promes sinal. And via de gele também através de persona aqui nós te quer estimular habitante na para cuidar lo qual antini. Porque a hanha que tem um barrio maneira nós temos outro barrio que a minha cidade tem um basketball field. Até passa que vai fazer cara piada da hora, destruir, ou fazer grafite na rua, mas dia é muito na mesa, a minha iniciativa para pintar, e na data de marca de pintar, o qual não quer, não se põe material disponível, porque a gente tem 2 anos que acaba com o lugar e não está. Maneira que não alaguei último, maneira na pintele, maneira na ferve, assim naquela. E assim nos foi por assim também que não na puxir, ainda que está tá? E se não mantenerle, não tenerle, não demais, roupa, anha, gozo de chile. E a nossa parte de infraestrutura, não? Essa aqui também está a tour para deporte de ação dentro da notícia. Acho que generei, televidente, nos quero agradecer por sintonia. Passa uma feliz noite e siga com o Telaruba Canal de Estresse de Maianco Josque. Feliz noite, televidente, até outra viagem.